Boa noite. É, não vi. Não, você não estava aí não. Você não estava não, mas eu já estava. É, tu não viu não? Eu vi. Não, ao que parece, a acusação está imputando todos os crimes a todo mundo indiscriminadamente. Eles não fizeram separação de tarefas. Ah, são muitos, eu não lembro todos de cabeça. Até porque, insisto, eu não tive acesso ainda. Eu tô falando pelo que meu escritório me passou. Qual é a profissão do Marcelo? Ele é taxista. Tempo demais.